Demon's Souls do PS3 é um dos jogos mais difíceis já produzidos. E como o sadismo da companhia japonesa From Software não tem limites, Dark Souls, que pode ser visto como uma sequência do jogo feito em 2009, promete continuar punindo os jogadores que ousam colocá-lo em suas máquinas. E dessa vez, os donos do Xbox 360 também irão sofrer. Embora Dark Souls pareça ser mais do mesmo à primeira vista, o RPG de ação não continua a história de Demon's Souls, apenas trata dos mesmos assuntos e continua absurdamente difícil, garantindo uma nova batalha pela sobrevivência ou sanidade. Esse jogo medieval promete um ambiente opressor e aterrorizante, onde qualquer atitude impensada causa nada menos que a morte. Se prepare para cada corredor mal iluminado dar as caras para o verdadeiro inferno. A história do jogo ainda é um segredo, mas os produtores revelaram que o personagem principal começa em uma prisão. Alguém aí mais pensou em The Elder Scrolls? E a sua primeira missão é escapar. O seu crime? Você não consegue morrer, não da maneira como conhecemos. A cada vez que o personagem encontra o seu fim, é bem isso que acontece e ele volta à vida. Só que um pouco menos humano do que antes. Como fugitivo, ele resolve seguir em direção aos reinos do norte. O game é de fato muito parecido com seu antecessor, só que ainda mais difícil. Batemos nessa tecla porque realmente o pessoal pegou pesado. A jogabilidade é semelhante, a direção de arte segue o mesmo estilo e muito do que vimos no exclusivo do PlayStation 3 estará presente no novo título. As Souls serão necessárias para melhorar seu personagem, os inimigos mortos oferecerão uma grande quantidade de itens e as dungeons devem ampliar aquilo que vimos em Demon's Souls. Claro que até o lançamento não podemos dizer com detalhes o que é igual e o que é diferente, principalmente no modo online, que em Demon's Souls era interessante e funcionou bem, no qual os jogadores deixavam pistas para outros aventureiros. O que sabemos é que Dark Souls também terá um modo online, e desta vez com cooperativo e player versus player. Uma coisa que vale apontar com certeza que será diferente é a exploração. Agora todos os mapas estarão ligados entre si, e os jogadores poderão aventurar-se por áreas distantes como quiserem. O game contará ainda com mais armas e magias, novas classes e outros detalhes que ainda são mantidos em segredo. A Namco Bandai, que vai distribuir o game, aproveitou para contar que Dark Souls será um jogo ainda maior do que seu predecessor. A intenção da empresa é chamar a atenção daqueles jogadores hardcore que querem um game com estilo e dificuldade antiga, mas com a tecnologia moderna. Se você não conseguiu nem passar da primeira escadaria de Demon's Souls, então corra, porque esse game segue a linha onde os fracos não têm vez. Dark Souls será lançado para PlayStation 3 e Xbox 360 no dia 4 de outubro.